Ah, galera, começou a explosão de ofertas da Aventura Aricanduva. Bom, o nome da fera vocês já têm, né? Tá aqui, ó. E aí, Guto? E aí, galera, tudo bem? Tudo ótimo. Vamos lá, atendendo a pedidos hoje, hein? Hoje atendendo a pedidos. Todo mundo pediu, quero o festival de Honda Fit, Hoje vai ter. Você preparou só Honda Fit na grade? Só Honda Fit. Você não tá achando aqui que tem. Então cola aqui, vem com a gente, cola na grade, encosta na telinha aí. Isso. Compartilha agora esse vídeo, deixa o seu curtir, se inscreve no canal. Por quê? Se inscreve no canal. Toda semana, Guto Junqueira com super ofertas imperdíveis da Fiat Ventura Aricanduva. Por falar em Aricanduva, vamos lá. Endereço do melhor negócio Fiat de São Paulo. Avenida Aricanduva 4.990. Avenida Aricanduva 4.990. Telefone, anota. 2723-3000. Tá aí. Anota! Anota aí! Bom, anota! Anota aí. Agora vamos começar com o pé na porta. A galera fala, pô, eu quero um Fiat acessível. Um Fiat mais barato, mas eu quero um carro top. Vamos lá. Tem? A gente separou para todos os gostos, bolsos, ou seja, você que pode gastar um pouco mais, tem. Quer gastar um pouco menos, tem também. Legal. Então vamos lá, vamos começar com 2009. Só pra gente, antes de abrir o carro, lembrando, todos os carros comercializados no grupo, todos os carros comercializados pela Fiat Ventuno com laudo pericial, todo laudo pericial, tá? Documentação, cortesia, não vai gastar, me cobraram R$1.000, aqui você nada. Não vai gastar nada. E o IPVA 2018? Pago, DPVAT pago, transferência Detalhe, no nome. O carro só sai da loja transferido no seu nome, olha que não coisa legal. Não tem erro, bom, garantia, você pode comprar com tranquilidade, porque o carro é transferido. E outra coisa legal é que você pode pagar a parte da entrada parcelada em até 10 mil reais em 6 vezes sem juros. R$1.000 no seu cartão em 6 sem juros. Pra depois, no final do ano, você fazer como o Guto, que sai de férias e, ó, partiu Miami, vamos? Bom, vamos lá, então. Vamos lá. Explosão de ofertas, show de ofertas. Vamos lá. Começar Fit. Com Honda Fit 2009. Tá no visual. Olha LXL automático, Thiago. Vamos mostrar um pouco desse carro. Então aí, galera, vem aquela questão assim. Vamos dar um 360? Me acompanha vamos aqui, lá, Guto. Vamos lá. Vem aquela questão. Pô, mas eu quero um carro completo, com tudo. Tem. Eu quero um carro já com as lanternas na grade nova, no formato novo? Tem. Eu quero um carro com freio a disco nas quatro rodas? Tem. Ah, eu quero um carro com transmissão automática? Tá aqui, gente, ó. Olha que legal. Então você vem para um carro. Olha que interessante. Olha o visual. Você tem um carro com... Já tá lá, ó. Rádio e sistema de som original Honda. Você vem sistema com ar-condicionado. Câmbio automático, tá aí no visual. Os bancos são aqueles bancos bem... eu acho que a proposta da Honda aqui é bem inteligente, porque ela faz o banco na frente com amplo espaço interno. Olha o espaço interno. Vidros, travas, alarmes, retrovisores, tudo elétrico. E atrás, olha que interessante. Eu vou abaixar para vocês terem uma ideia da altura. Aqui você consegue carregar um vaso, você consegue bipartir os bancos ou fazer um fracionamento de só um lado ou os dois lados, é isso, exatamente, né? Exatamente. E aí você me fala assim, pô, Thiago, mas tudo isso num carro, né? Freio a disco, câmbio automático, um carro que foi eleito por anos e anos, o carro com a menor desvalorização do mercado. É a menor desvalorização. Né? Vai realmente custar caro. Realmente, não custa caro. O que você manda? Quer dizer, custa lá fora, aqui, né? Não, aqui não, na Aventura não. Então aqui vem comigo. Nada, cara. Sente. Vamos lá. 2009 LXL automático por R$33.900. Oi? Peraí. R$33.900. Olha isso, R$33.900. O carro que é um 2009 automático flex. Com a configuração nova, né? As traseiras, a lanterna nova, frente já na cara nova. E lembrando que a gente entrega o carro revisado, com garantia de motor e câmbio, tudo certinho. Legal. Aí você falou R$33.900. Vamos falar agora de um 2011, mais novinho. Vamos falar de um 2011. É um carro para R$31.900. Exatamente. Esse é um 2011 LX. LX. O que você me fala dele, LX? Então, para quem gosta de carro mecânico, tem muita gente, Thiago, que pede. Não gosta de carro automático. E pede? E pô, pede em pede. Carro mecânico. Tem também. Esse é um 2011 mecânico. Esse é um LX. Dá uma olhada na qualidade do carro, também com rodas de liga leve, ar-condicionado, direção hidráulica. O carro é completinho, Thiago. Dá uma olhada no carro. Ó,
31,9. Então a gente veio lá, 33,9, um carro 2009 automático com tudo. Aí eu venho para 31,9, um carro manual também com tudo. Exatamente. Agora... Aí você fala assim, o que mais que você preparou? Eu quero mais novinho, quero gastar um pouco mais. Vamos lá, tem um 2014. Olha, excelente oportunidade, inclusive esse carro é ideal para quem tá procurando um carro para colocar na rua, para fazer dinheiro e um carro. Uber. No... Além disso, você tem conforto, você tem tradição de uma marca sólida, uma marca com a menor depreciação do mercado ao longo dos anos. É, a galera das lojas fala, aqui é dinheiro no caixa. Você vai colocar um Honda na rua, vai rodar, vai Exatamente. Trabalhar, vai estar feliz. Conforto, está dirigindo o dia inteiro, você está confortável dentro do carro. É um carro que vai te trazer muito conforto. Inclusive conforto para o seu passageiro também. Isso é importante. Se você for trabalhar na Uber, o seu passageiro vai ter um conforto maior. E espaço, né? Porque olha o espaço, não é brincadeira. O espaço interno que você tem em um Honda Fit. Quem olha de fora... Às vezes não entende. Ah, e esse aqui tem uma outra coisa muito legal, que é, ó, que bacana. Olha a parte frontal. Aqui, câmbio automático, tá, gente, ó. Então você tá falando em um câmbio automático, ar-condicionado, sistema de som by Honda lá, ó, tá vendo? Toda a integração já com a mídia, né? O que vai tocar. Você tem aí sistemas que te permitem... manusear o banco ou parcial ou total. Isso é bem legal. Isso é muito legal. Aí você vai me falar assim, conforto. O que que você manda nessa máquina? Thiago, olha o preço aqui. Consegue focar aqui o preço? Claro, peraí, deixa eu vir pra cá, gente. Ó, deixa eu voltar pro preço. R$46,900. Detalhe, gente. Nós vamos derrubar esse preço aqui. Uou! Nós vamos derrubar. Eu não tô nem aí pro gerente. Eu não tô nem aí. Vem pra cá. Hoje é dia de confusão. Vai dar confusão. Nosso time tá preparado. Vem pra cá que nós vamos derrubar esse preço. Vocês viram aí? Derrubar o preço. Vem pra cá. No programa anterior, o link tá no card aí. O Guto derrubou. Meteu o louco, foi lá de 1 a 2. Ele baixou 2 cruzeiros nos carros. E agora? R$2.000. Ninguém faz isso em Honda Fit, Thiago. Ninguém faz. E o que que você vai fazer pra esse final ninguém de semana? Ninguém faz. Segredo, vem pra cá. Loucura? Vai ser... Você não vai se arrepender. Vai passar dos R$2.000? Deixa comigo. De longe? De longe. Nossa, bom, galera, tá aí. Recado tá dado. Nós temos agora um 2010 pra 32,9. Essa é uma versão... Olha que interessante. A gente veio lá o primeiro 33,9. Automático 2009. Aí, 31,9 e agora 32,9 nesse 2010. Tem pra todo bolso. Tem pra todo bolso e pra todo gosto. Exatamente. Porque você fala assim, Thiago, eu quero o Smurf, eu quero essa versão que já traz o Flex One, que já vem com rodas de liga leve de 16 polegadas, que vai me trazer toda a integração da parte de... Olha isso aqui, gente. Esse é um EX. Olha o acabamento. Ó. Olha isso. Então, vou aumentar aqui um pouquinho a luz pra gente... Olha isso aqui, gente. Então, ali vocês estão vendo. Sistema de som com... o GPS tá integrado, Guto? Já tá integrado, já. Aí você tem lá... Integrado, câmbio automático, CVT. Ó, CVT. É o melhor câmbio que tem. Você tá falando de um carro com transmissão contínua, né? Você tem lá no volante, do lado esquerdo, todas as funções do seu... rádio, né, da parte de mídia da integração, e aqui você ainda tem a possibilidade, ó, embaixo, deixa eu baixar aqui, ó, não sei se tá dando pra ver, se tá muito escuro, mas aqui, gente, vocês têm, deixa eu afastar um pouco, peraí, vocês têm aqui uma função que é bem legal, que é o hands-free, você pode fazer o atendimento do seu celular aqui, ó, com essas teclas, atender e desligar, ou atender, receber ou desligar as chamadas por ali. Você não tem que estar com o seu telefone em mãos. Essa é uma opção bem legal. Padrão de acabamento novo, grafismo novo, né? O espaço interno absurdo, esse carro é surpreendente. Aí você vai me falar assim, é só isso? Não, eu tenho mais estoque, gente. Tem mais, gente. Então, por enquanto, nós vamos mostrar só esses, mas esse tem aqui mais o estoque. É um 15, tá? Esse é o 15 EX automático. Automático, rodas de liga leve. Exatamente. Integração do Bluetooth no multimídia, tá aqui à frente. Lembrando, Thiago, foca aqui um pouquinho. Você vai bater no vidro e vai baixar o preço. Uou, tá aqui, ó. E o Guto falou o seguinte, gente.
Semana passada foi 2. Essa semana ele disse que vai chegar a 3K. Vai passar de 2 mil. Deixa só que ele comigo. Quer você na loja fazendo a sua proposta. Vem pra cá, gente. Avenida Aricanduva. 4.990, 2723, 3 mil. Gente, eu tô de férias essa semana. O Thiago me deu uma viagem pra Miami, viu, gente? Só pra... Partiu Miami? É isso aí. Vamos lá. Nosso time tá preparado pra receber vocês. Todo mundo já com desconto na manga. É só você vir pra cá. Só depende de você. Quer um Honda Fit, gente? Essa oportunidade. Tá aqui, ó. Ó o visual. Tá lá. Para de sonhar, para de pesquisar, vem pra cá. Tem a condição ainda de comprar com a sua parcela, a sua entrada parcelada, 10 mil reais em até 6 vezes sem juros no cartão de crédito. Faz que nem o Guto, gera milhas e vai viajar, vai aproveitar as férias, vai aproveitar o melhor da vida e vem aproveitar o melhor da vida aqui na Fiat Ventuno. Galera, vem. Obrigado, boa semana pra vocês. Vem pra cá, hein? Vamos lá, quando eu chegar de férias eu quero todos vendidos, hein? É isso aí, vem!